Olá pessoal! Neste vídeo, vamos explorar a vida de dois filhotes de urso, o filhote de urso polar e o filhote de urso cinzento. Vamos ver como é a vida deles desde o nascimento até se tornarem independentes, e como a mãe ajuda o filhote na caça e na sobrevivência. Quando um filhote de urso nasce, ele é muito pequeno e vulnerável, pesando cerca de 0,5 kg. Os filhotes de urso polar e cinzento são completamente dependentes de sua mãe para sobreviver, principalmente porque não têm pelos grossos e gordura corporal suficiente para se manterem aquecidos. A mãe é responsável por proteger e nutrir o filhote durante os primeiros meses de vida, e produz leite rico em nutrientes que ajuda o filhote a crescer e se desenvolver. À medida que o filhote cresce, ele começa a desenvolver sua própria personalidade e habilidades únicas. Ele pode se tornar um excelente caçador ou um urso mais pacífico que prefere evitar conflitos. Mas uma coisa é certa, a mãe é fundamental para ajudar o filhote a se tornar um urso forte e independente. A mãe é responsável por ensinar ao filhote habilidades importantes para a sobrevivência, como caçar e se defender de predadores. No caso do urso polar, a mãe ensina ao filhote como caçar peixes e focas no mar gelado do Ártico. Ela também ensina ao filhote como construir uma toca na neve para se proteger do frio. Já no caso do urso cinzento, a mãe ensina ao filhote como caçar salmões nos rios e ensina como encontrar alimentos em diferentes habitats, desde florestas até áreas montanhosas. Conforme o filhote fica mais velho, ele vai ganhando mais independência e habilidades para sobreviver sozinho. O urso polar fica com a mãe por cerca de 2 anos, enquanto o urso cinzento fica com a mãe por cerca de 1 ano. Durante esse período, a mãe ajuda o filhote a ganhar experiência e confiança para viver por conta própria. Os filhotes de urso polar e urso cinzento enfrentam muitos desafios ao longo de suas vidas, desde a busca por alimento até a proteção contra predadores. Mas graças às habilidades ensinadas por suas mães, eles se tornam animais fortes e independentes. E quando finalmente se tornam adultos, eles são capazes de passar essas habilidades para a próxima geração. Bem pessoal, espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco mais sobre a vida dos filhotes de urso polar e urso cinzento. Esses animais são verdadeiramente incríveis e merecem nossa admiração e respeito. Até a próxima!